Olá! Na próxima segunda-feira, a Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro apresenta mais uma edição da série Concertos Oficiais. Desta vez, o foco é o jazz e a proposta é o diálogo do jazz contemporâneo com a música brasileira. Conosco está o maestro Antônio Borges Cunha e o baixista Edu Martins. Tudo bem, maestro? Tudo bem, Edu? Tudo bem. Olha, eu estou muito feliz por a oportunidade de trabalhar com o Edu Martins. E pelo presente, pela oportunidade de oferecer um presente para a comunidade de Porto Alegre, para o nosso público da Orquestra de Câmara Teatro São Pedro, estamos recebendo pela primeira vez em Porto Alegre uma celebridade internacional, que é o David Liebman, que participou do disco do Edu. E eu estou aqui na mão, tudo com partitura nova, é tudo aquilo que eu gosto, é música nova. Está aqui, ó, que o Edu escreveu, esse caderno todo aqui nós estamos ensaiando. E que são músicas, composições do Edu, composições também do David Liebman. Teremos a participação dos nossos músicos. O Luiz Mauro Filho no piano, o Marquinhos Fê na bateria e o Vitor Ramil vai cantar uma música. O Vitor Ramil vai cantar uma música que chama-se Gardel. Gardel. Que é uma música do Edu. É uma música letra do Marcos Fabiano Gonçalves, que é um poeta que mora no Rio de Janeiro. Né? Edu, você é paulistano, está morando em Porto Alegre há 8 anos, já tocou com grandes nomes da música brasileira e também, além da música internacional, o próprio David, né? Você tem esse contato direto. Aí. E como é que está sendo para você esse projeto agora com essa outra parceria aqui? Essa grande parceria, né? Ah, eu acho que é uma grande sorte que eu tive, né? Os caminhos da minha vida foram escolhendo as pessoas, eu penso assim, eu tive a sorte de encontrar o Cunha. Cunha é uma pessoa que consegue transitar entre esse universo da música erudita, da música clássica, até a música popular, o jazz, com a mesma facilidade, né? Com o mesmo desprendimento. Isso é uma coisa muito, muito difícil de encontrar e muito bom. Tem sido enriquecedor demais trabalhar com ele. Essa é a primeira vez que o David vem a Porto Alegre? Em Porto Alegre é a primeira vez. Ele vem para o Brasil só para tocar com a gente aqui em Porto Alegre. Exclusividade do Teatro São Pedro, da Orquestra. Estamos trazendo o David Liebman em parceria com o Edu, o projeto dele, do disco, que o David participou. E reitero, estamos trazendo uma celebridade internacional do jazz contemporâneo e estamos fazendo esta fusão, essa combinação com a música instrumental brasileira atual. Então, esse é um momento de grande celebração para nós no Rio Grande do Sul, para nós em Porto Alegre, para o nosso meio musical, meio cultural. Esse repertório tem as composições suas e de outros autores também? Tem duas músicas do Dave que ele escolheu. São 6 músicas minhas e eu fiz um arranjo para Garota de Ipanema. Um arranjo também... É muito interessante o arranjo. Bem diferente. É outra garota, né? É outra garota. Outra garota. É uma outra garota de Ipanema. É uma outra garota. Então, lindo. Então, é esse Lost Horizon. Então, é uma maravilha. Essa aqui é do David Liebman? Sim, essa é uma das duas. E essa é uma versão original do Edu. Essa aqui, na verdade, são todas estreias. E músicas que estão no disco, com versões, está tudo escrito aqui, ó, veja bem, versão, Edu Martins, David Liebman e Orquestra de Câmara de Teatro São Pedro. Está ali, ó, documento, história. Estou muito feliz, tia. Pô, imagina, estou aí felicíssimo por esse presente, imagina, por poder estar trabalhando com esses músicos e envolvendo a Orquestra de Cordas. Temos também participação de 3 flautistas. O João Batista Sartor, a Júlia Simões e o professor Leonardo Vinte. O Leonardo vai tocar uma flauta grave, uma flauta em sol. Então tem uma sonoridade especial. Cordas, flautas, sax, baixo, piano e bateria. Lindo. Edu, nessa tua trajetória aí, quantos discos lançados já? Eu tenho... Com esses 3 discos que eu fiz justamente porque vim morar em Porto Alegre. Né? São Paulo é uma cidade que eu gosto muito, a minha cidade, admiro a cidade, mas ela não me deu muito tempo para fazer o trabalho que eu sempre quis fazer. Lá é uma cidade que não te deixa muito tempo ocioso. Aqui eu consegui encontrar mais a vida, espaço, consegui respirar mais. A cidade me incentiva, né? Te incentiva a viver com qualidade, a pensar de forma mais artística. Aí eu consegui fazer 3 discos nesses 8 anos. Esse é o terceiro.
Puxa, muito legal. Maestro, então, na próxima segunda-feira, essa grande festa do jazz e da música brasileira lá no Teatro São Pedro. Eu gostaria de incentivar as pessoas para que retirem seus ingressos com antecipação. A entrada é franca? Não é franca, mas retira com um pouquinho lá. É um preço... módico. Então é isso. A bilheteria, os ingressos já estão à venda. E o concerto é na próxima segunda-feira, dia 19, às 21 horas. Que bacana. O Dave tem uma coisa que é interessante falar. Ele é uma pessoa muito importante no cenário do jazz mundial e, entre outras coisas, ele dirige uma associação de escolas de jazz espalhadas pelo mundo. Né? Então, ele tocou com Miles Davis. Ele é uma pessoa que tem um comprometimento com a história do jazz muito grande. Né? Desde tem um workshop também, né? E tem um workshop que a gente vai fazer no Goethe, ele vai fazer, né? Sobre jazz, sobre composição, no sábado às 19h. Essas inscrições abertas também. Inscrições lá só cabem 120 pessoas ali, né? Ali é mais, mas eu acho que não vamos ter problemas. É mais para músicos profissionais, estudantes, é um workshop, pelo que eu entendi, eu estarei lá, para profissionais, né? Estudantes profissionais. E o concerto para o público em geral. Edu, Antônio Borges. Edu e Antônio, obrigado pela participação de vocês aqui. Edu e Antônio, ficou bonito. Antônio e Edu. Muito obrigado. Então, muito acompanhando obrigado. Esse grande projeto. Muito obrigado. Valeu. E veja agora as dicas da agenda para... A segunda edição do Blues in Clio explora o mundo da feitiçaria e do voodoo, grandes influências caribenhas na música de Nova Orleans. O idealizador do projeto, Luciano Leães, apresenta-se com os The Big Chiefs e convidados. O evento ainda terá demonstrações de bonecagem voodoo de Valdir Antunes. O show ocorre amanhã no Estúdio Clio, às 21 horas. Um dos maiores nomes da música popular brasileira volta a Porto Alegre para show amanhã, no Teatro do Bourbon, às 22 horas. A convidada especial é a cantora Ana Seton, que desde 2011 tem acompanhado o artista por vários países. Vamos a um breve intervalo e no próximo bloco vamos saber da chegada do Instituto Ling em Porto Alegre e notícias do Festival de Cinema de Gramado 2013. Nós já voltamos. No segundo semestre de 2014, Porto Alegre vai receber um centro cultural, o Instituto Ling. O objetivo do espaço é a valorização da cultura e o desenvolvimento humano através de atividades artísticas e também educativas. Nós recebemos Carolina Rosado, ela que é coordenadora do projeto Instituto Ling aqui em Porto Alegre. Tudo bem? Tudo que bem. Grande notícia, né? Mais um espaço cultural na cidade, em especial um espaço que vai ficar ali na Zona Norte, que é um pouco mais carente, né, de espaços Sim. ligados à cultura. Sim. Parabéns pela iniciativa. Obrigada, estamos bastante felizes assim, com a notícia. Né? Ontem nós apresentamos o projeto arquitetônico do espaço. Foi uma apresentação pelo arquiteto Isai Wenfield. Ele é um arquiteto brasileiro, paulista e bastante reconhecido nacionalmente e internacionalmente. O Centro Cultural ele entrará em funcionamento em agosto de 2014. Então, nós temos um ano de trabalho pela frente, arrumar a casa. Não, é um ano de trabalho, não só... O prédio já está sendo levantado? Sim, sim. O prédio ele é um prédio de 3 andares, né? Uma arquitetura belíssima, né?
Realmente nos encanta bastante. Mas ele está em construção. Vamos falar sobre o espaço cultural, uhum, e as atividades. Uhum. Eu estava dizendo, que a gente estava conversando, que esse espaço vai ter atividades na área da música, artes visuais, teatro, uhum, ações educativas. Como, uhum, vai funcionar exatamente esse, uhum, centro cultural? Basicamente, nós olhamos dois grandes segmentos. O segmento artístico, que ele começa desde as artes visuais, então nós teremos uma galeria, né, para exposições. Nós estamos planejando de 5 a 6 exposições ao ano, com nomes bastante relevantes e também com artistas locais. Teremos um auditório que comportará as atividades de música e teatro, conferências, seminários, né, tudo isso dentro desse espaço. E teremos a parte educacional, que serão cursos de curta duração nas áreas de humanidades e de temas contemporâneos. Esse instituto, ele já acontece há quanto tempo? Ele começou em 1995, essas atividades, isso, né? Isso, ele foi criado em 95 pela família Ling. Até então, de 95 até agora, ele veio... Os paulistas Colostro, de Cainã Baladez e Fernanda Chicolete. E carregadores de Monte Serrat, de Cássio Santos e Júlio Lucena. Agora já pede areia, nós cobramos por metragem. Além do baiano, Arremate, de Rodrigo Luna. Estou vendo aqui, no momento, estamos com um pacote em que podemos estar fazendo 2 contratos pelo preço de 1, senhor. O longo estrangeiro do dia é a coprodução entre Brasil e Argentina, A Oeste do Fim do Mundo, de Paulo Nascimento. O filme apresenta o cotidiano do solitário Leon, estremecido pela aparição da enigmática Ana. Já tomou até a hora, ainda tem. A voz ia ser falta na mulher. Já o longa-metragem nacional exibido é Primeiro Dia de um Ano Qualquer, dirigido por Domingos Oliveira, em que diversas personagens se cruzam em uma rica casa no Rio de Janeiro após o Réveillon. O trabalho, para mim, Consuelo, é uma indignidade inventada pelo homem para fugir do seu destino natural, que é o ócio. Até a palavra é bonita, ócio. Quer carona? Taipava, Rio... Nova York, Parapemboá, na Bahia. Você gosta de borboletas, é? Uhum. Sabia que eu descobri lá em cima um montão de borboletas assim. Bem, como vimos, o diretor Paulo Nascimento está na competição de longas estrangeiros com o filme A Oeste do Fim do Mundo. O cineasta gaúcho conversou com a nossa equipe lá em Gramado. Paulo
Paulo Nascimento, diretor que já participou de 3 mostras competitivas nacionais aqui no Festival de Cinema de Gramado, mas agora, pela primeira vez, concorre na mostra de longas estrangeiros, com o filme A Oeste do Fim do Mundo. Como é que foi esta coprodução com a Argentina, diretor? Pois olha, eu estou me sentindo como começando de novo, né? Porque é interessante, é um desafio. Eu participei, como você falou, 3 vezes e agora, quando a gente estava fazendo o filme na Argentina, esse filme ele é uma coprodução, mas é uma coprodução um passo além, assim, ele é considerado um produto argentino também. Ele está na abertura do filme, tem Cine Argentino e Ancine. Ganhou o prêmio de coprodução Brasil-Argentina também e eles passam 80% da história lá, mas com técnicos e atores brasileiros e um argentino. E foi tão interessante que o meu próximo filme, que chama-se A Superfície da Sombra, que vai ser rodado ano que vem, é uma coprodução com o Uruguai. E também, eu já estava falando para o pessoal, eu vou inscrever na mostra como estrangeiro na próxima vez também. Virei um porto-alegrense estrangeiro. Como é que está a expectativa para esse ano no festival, diretor? Eu achei a seleção muito interessante, pelo que eu li, assim, pelos trailers, né, que a gente, a comissão julgadora do brasileiro, do estrangeiro também, mas, e é muito legal, assim, porque quando começa a ver os trailers, eu digo, pô, estou no meio desses caras aqui, né? Aí tem um filme da Colômbia, 2 da Argentina, 1 do Uruguai. Eu acho que a gente vem há muito tempo falando em coprodução e falando enfim, mas se põe muito pouco em prática e a gente está conseguindo isso e é muito legal, porque a nossa equipe lá na Argentina tinha uruguaios, argentinos, brasileiros e chilenos. Eu acho que está acontecendo na prática uma integração que a gente fala há tanto tempo, né? Muito obrigada, diretor, por participar aqui da nossa programação e a TVE permanece acompanhando o 41º Festival de Cinema de Gramado. Valeu, Lisiane, parabéns à nossa equipe lá em Gramado. E antes de seu lançamento previsto para 2014, o longa Os Amigos foi exibido pela primeira vez ontem no Festival de Gramado. Confira agora a nossa reportagem com a diretora do filme. O longa-metragem Os Amigos demonstra que sem amizade não existe amor. Um dos personagens vai ao funeral de um amigo de infância e depois de viver aquele momento, começa a enxergar a vida de outra maneira. Dias não era bom porque era rei. Era rei porque era bom. Está psicologicamente preparado para morrer. O Marco, nós fizemos a Via Láctea juntos e ficamos muito amigos, parceiros. E eu tenho enorme admiração por ele como ator, como pessoa, não é? E como amigo que é. E é essa amizade que me inspirou a fazer este filme. Então, a gênese do filme já vem desse sentimento. E os atores, no caso desse filme, que são vários, de fato, vieram muito também nesse embalo. Quer dizer, o filme é muito carinhoso, é interessante, como o filme foi um pouco ditando o seu modo de ser, que é um modo carinhoso de relações próximas e tal. E a gente acabou tendo a sorte de ter a Dira Paz, que contracena com o Marco, e que é uma pessoa que eu já conhecia e também, aí vale o mesmo, uma atriz que transita do cinema mais autoral ao cinema comercial, uma atriz com muitos recursos, de uma inteligência e emoção muito vivas, não é? E a gente teve participações afetivas no filme. Então, o elenco, de fato, se compõe de muita gente, desde Alice Braga, que fez a Via Láctea comigo, que é uma pessoa muito querida, uma grande atriz, Caio Blá, Rodrigo Lombardi, Fernando Alves Pinto, que é nada mais, nada menos que meu irmão, posso dizer, não é? Fez todos os meus filmes. Encontros, a Sandra Corvelone, não é? A Teca Romualdo, que vocês vão ver, é o primeiro filme dela. Então, é engraçado que o filme foi se contaminando desse sentimento bacana de amizade e proximidade. E uma outra coisa que está lá também, em referência ao elenco, são crianças. O filme, ele está cheio de crianças. A gente tem 25 crianças, 6 protagonistas. Então, é como se o filme fosse se construindo sobre essa base, não é? A amizade, o convívio, e é um filme que fala disso, do imenso carinho que a gente tem pela vida e como a amizade existe e nos sustenta, né? nessa travessia, né? Eu acho que o carinho, ele é uma força subversiva também, ele transgride a ordem, ele transforma a gente, e é um filme carinhoso, ele volta para esse espaço, sim, o espaço do carinho, da amizade, dessas coisas que sobrevivem ao tempo. Demetrio Melchior? É. Ah, a gente teve aula com ele. É mesmo? Ele tinha um conceito ousado e rigoroso ao mesmo tempo. Ele dizia, em arquitetura, a curva é para poucos. Veja agora o comentário da jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura, sobre a noite de ontem. Jaque.
Olá, Niltinho, estou de volta aqui hoje para comentar os filmes dessa quarta-feira. E ontem a gente teve a exibição primeiro do curta-metragem Os Filmes Estão Vivos, do Fabiano de Souza e do Milton do Prado. Esse filme que já tinha sido assistido aqui na Mostra Gaúcha do Festival de Cinema de Gramado e que agora voltou na Mostra Nacional. Bom, trata-se de uma grande entrevista com o pai do Fabiano de Souza, o economista e crítico de cinema Enéas de Souza, que fala sobre a sua paixão pelo cinema em Paris, um lugar que ele costuma, para onde ele costuma ir constantemente para se abastecer de cinema. O filme transpira cinema, principalmente através... fotografia em preto e branco muito bonita, uma fotografia realmente de ensaio, assim. O filme, ele tem uma narrativa não linear, tá? E algumas pessoas até podem se ressentir dessa narrativa, mas ele tem esse outro lado de remontar essa memória infantil que é bem interessante. Além disso, a gente teve também, claro, o único longa gaúcho da mostra, que é Até a que a Esbórnia nos Separe, a animação do Otto Guerra e do Ennio Torresan Jr., que mostra por que foram gastos 8 anos na produção, uma produção muito cuidadosa. Você vê um avanço na animação produzida pelo Otto Guerra e vê também, assim, um avanço no traço, no próprio traço dele. É um filme, assim, que é inspirado, livremente inspirado, na peça Tangos e Tragédias, do Ike Gomes e do Nico Nikolaevski, mas que tem apenas algumas referências ao espetáculo. Eu acho que até o humor do filme poderia ser melhor trabalhado em função dessas referências ao Tangos e Tragédias, com o qual a gente tem tanta afinidade. Mas é um longa muito bem feito, muito bem trabalhado, que mostra esse avanço na animação gaúcha. Por enquanto é isso, Niltinho, eu volto amanhã comentando os filmes da noite desta quinta-feira. Até mais. Obrigado, Jaque. Encerramos a Estação Cultura de hoje com mais Toquinho, que faz show amanhã às 22 horas, 10 horas da noite, no Teatro do Bourbon Country. Até amanhã. Não te esqueças de mim quando um dia eu me for. Deposita uma flor onde disser assim: aqui jaz um amor. Que jamais
repousares enfim.